Olá, com vocês, Dicas da Ju. Hoje eu trouxe para vocês a decoração da lareira da minha casa. Espero que todos vocês gostem, compartilhem com as redes sociais, ative o sininho para receber notificações dos próximos vídeos, inscreva-se aqui abaixo e deixe o seu like. Isso é muito importante para o crescimento do canal. Então, vamos para o passo a passo. Decorar a lareira, pessoal, vou mostrar ela primeiramente vazia pra vocês, ó. É só uma lareira de enfeite mesmo. Ela só funciona pra enfeitar mesmo o ambiente da sala. Depois, se vocês quiserem ver a sala completa, deixem aqui abaixo no comentário que eu vou estar filmando pra mostrar pra vocês. Olha que show! Aqui eu já tenho um quadro. Agora eu vou estar colocando alguns acessórios aqui, alguns objetos na lareira. Então, vou colocar para o vídeo não ficar muito longo e volto para mostrar para vocês tudo que foi colocado, tá bom? Então, vou colocar e já volto. Bom, como vocês podem observar, ó, esse foi o resultado final. Olha que chique que ficou essa lareira. Eu não mostrei passo a passo para vocês colocando objeto, né, de decoração, relógio, né, alguns outros objetos, moto, barco, essas coisas, para não ficar muito extenso o vídeo, porque é um modelo de decoração, né? Você pode decorar da forma que você desejar, que era um tapete que a gente transformou num quadro. Aqui nessa parte da parede tem esse tapete, ó, ele veio do exterior, aí transformamos num quadro que dava até dó de pôr no chão e pisar, né? Como ali eu já tinha mostrado no outro vídeo pra vocês, aquele relógio de chave, olha que show que ficou. Bom, ó, aqui ficou um abajur, mini abajur. Aqui uma moto decorativa. Aqui dois modelos de carros antigos. Ó. Se fosse o Roberto Carlos, ele ia chamar de Calhambeque, né? Ó, que show. Olha que lindo. Por bem próximo pra vocês verem. Olha esse, que show. Ali dentro tinha uma estrada que era da minha cama antiga. A gente pintou, reformou tudo direitinho. Aqui tá até as bolinhas dele, ó. Que eu deixei fora. Porque ficava caindo. Futuramente vai estar colando, fazendo alguma coisa pra ficar fixa. Ali é uma bolsa relógio. Aqui são dois barquinhos. Olha que lindo. Aqui é outro modelo de relógio, é um carrinho de relógio. Aqui uma moto que não é relógio, é só enfeite. Um outro. Agora vamos para a parte de cima, ó. Alguns modelos de bicicleta, relógio, estátua, ó. Tá mostrando todo pra vocês. Esse daqui eu gosto muito dele, que à noite ele dá um efeito muito show na parede, fica assim dessa cor. Esse daqui também, ó, de cristal, ó. Aí ele vai dando um efeito, ó, e vai mudando de cor à noite. Então, aí tem esse outro modelo, esse aqui é só de enfeite mesmo, ó. Que representa aqui os relógios antigos. Olha esse. Tem alguns relógios que vocês encontram fácil aqui no Brasil, outros são importados, ó. Tem esse daqui, ó, que ele funciona por hora. Ó, que show, aquele pandinha. Ai, eu amo panda. Esse outro tipo de bicicleta, ó. Olha que lindo. Esse relógio é bem antigo, é da minha avó. Olha que show. Ó, outro relógio cristal. Vou mais pra cá. E assim que ficou a lareira. Não mostrei o passo a passo, como eu disse pra vocês, colocando, pra não ficar muito extenso o vídeo. Bom, ali eu troquei, vocês viram que no começo tinha um quadro, eu coloquei esse sol, que eu acho que ele dá um tchan visual. Bom, e esse foi o resultado final, espero que vocês tenham gostado, olha que show. E é o que eu disse pra vocês, se vocês quiserem ver o vídeo, já mostrei na semana passada, o vídeo da minha outra parede de relógio, que fica ao lado, ó. Só reprisando, quem perdeu é só olhar aqui no card, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, o vídeo anterior. Então, foi essa a dica da Ju, espero que vocês tenham gostado, ficam com Deus. Não deixem de ativar o sininho para vocês receberem notificações dos próximos vídeos, compartilhe com as redes sociais. E se vocês quiserem que eu faça um tour pela minha sala, deixa aqui abaixo no comentário de vocês, de como ficou o ambiente inteiro, que cada ambiente é decorado de uma forma. Aqui na lareira, eu não falei pra vocês, ó, parece, o pessoal fala drywall, né, essas coisas. Aqui nós fizemos da seguinte maneira, colamos o papelão, em cima do papelão, a gente fez esses designs, ó, pra combinar com uma arca que nós temos em casa.
E colocamos massa corrida, ó. Aí ela deu esse efeito, ó. E ficou bem resistente, ó. Que show. Em cima foi o tampão. Esse tampão a gente comprou na época no Pega e Faça, que tem ali do lado do Center Norte, que acho que já até fechou a loja. E ele ficou muito chique na nossa lareira. Bom, e depois de finalizar com a massa corrida, a gente veio com... Pintei com pó de ouro, né? E depois joguei umas purpurina, ó. Só piquei umas purpurina. Pode ver que tem uns brilhinhos, ó, dourada. Pra dar esse efeito, ó. A mesma coisa aqui na lareira, ó. Pintei o tijolinho de pozinho vermelho, purpurina vermelha. E depois só piquei o dourado, ó. E aqui é tudo pó de ouro, ó. Pra dar esse efeito dourado. Olha que show que ficou os brilhinhos. Então, essa foi a dica de hoje da Ju. Fiquem com Deus e até a próxima dica da Ju. Tchau, tchau.